Uma vez a Brastemp chega com uma dupla sensacional. Duas maravilhas que são o sonho de toda dona de casa. Verdadeiros objetos de desejo. Peraí, tu falar assim da gente exagerou. Você acha que eu tô falando da gente, Bocó? Eu tô falando da nova dupla de lavadora e secadora Intelligent que a Brastemp tá lançando. Ai, quando você falou dois lindinhos... Eu não falei lindinho. E esse Bocó? Nova lavadora tira manchas e secadora Brastemp. Com elas você tem roupas limpas, sem manchas e prontas para guardar. A dupla que é assim, uma Brastemp.